muitos filhos, né, nasceram, que se conheceram em festas no interior ouvindo essa música. E depois me ligaram e disseram: olha, nosso filho teve até um que colocou o nome, Peterson, de Adair Mesquita. Por causa dessa música. E gerou muitos filhos no Amazonas. Qual é, maestro? A Nete e o João são fãs dessa música aqui no Rio Preto da Égua. Essa música é pra vocês, especialmente pra esse casal. Comigo cheiro de mato e eu largado meu pé. Comigo cheiro de mato e eu largado meu pé. Ela só quer de quem quer um pouquinho. Ela só quer me usar pra ver uma mulher. Ela é um pouquinho. Ela só quer me usar pra me chama aí, Brasil. E a menina fazendo surubim ali, ó. Fazendo surubim! Simbora, Rio Preto da Eva! Sucesso da Adair Mesquita!